Então, estou de volta no Rio de Janeiro, como vocês devem ter percebido já. E eu tinha todo um negócio pra gravar no aeroporto, ia falar do tax-free, várias coisas. Mas infelizmente minha mãe teve um problema, que ela já tá tendo há pouco mais de um ano, com... São tipo uns cristais do ouvido, sabe? Que mexem com o equilíbrio da pessoa, da vertigem, essas coisas todas. E volta e meia ela tem agora alguns episódios desse, e tivemos o azar de ter, justamente no final da viagem, ela teve um negócio desse, ficou meio sem equilíbrio, vi as coisas rodando. Então, acabou que aeroporto, a nossa vinda toda pra cá, não deu pra gravar direito. Inclusive, a gente vai pro médico agora. Aí, eu vou falar do tax-free, mas lá mais pro final do vídeo. O que você sentiu no avião? Ah, no avião eu senti... Assim, pô, ele tava todo rodando. Aí eu tive que fixar pra frente pra ele parar de rodar, né? É horrível, uma sensação assim, muito ruim. Não tá sentindo nada de altura? Levanta o queixo. Tá dando, já vi. O cristal tá fora do lugar, eu vou resolver isso. Deixei a mãe em casa em segurança e agora tá na hora da academia e a tão temida pesagem pós-viagem. Vamos lá. Nada mal, até que não mudou muito não. Eu pensei que ia perder peso, porque eu só comia 3 refeições por dia, mas o poder de comer porcarias no dia a dia realmente faz suas calorias subirem e você trocar uma boa quantidade de músculo por gordura. Hora de queimar isso. Isso foi ótimo, fazia desde o dia 25, hoje é 23. Bom, fazia muito tempo que eu não vi academia, mas amanhã com certeza vai ser dolorido. Não precisa fugir não. E sim, eu tô matando totalmente o aeróbico hoje. Vamos falar sobre o tax-free então, finalmente. Primeiramente, o que é o tax-free? Se você está na Europa e está fazendo compras de bens que não sejam restaurante, hotel, bens que sejam duráveis e você vai trazê-los para fora da União Europeia, você tem direito ao tax-free, que é o reembolso do imposto que você paga para a União Europeia. Um imposto chamado IVA. O que quer dizer IVA? Imposto sobre valor acrescentado. Explicar como você obtém esse reembolso é bem fácil. Vamos dividir em passos. Primeiro passo, você vai ter que achar uma loja que aceite o tax-free. Não são todas as lojas que trabalham com tax-free. E também você tem que ter o mínimo de 50, 60 euros gasto naquela loja para você poder requerer o seu reembolso de imposto de volta. Portanto, antes de você fazer as suas compras, certifique-se que a sua loja fornece o formulário do tax-free. Segundo passo, você vai chegar no aeroporto com o seu formulário que você pegou lá na lojinha que você fez as compras e vai procurar a alfândega do aeroporto. Eles sempre têm um lugarzinho específico para tax-free e eu recomendo você ir com uma certa antecedência, porque quando tem voo vindo para o Brasil, é mó galera querendo pegar reembolso de imposto. Então a fila fica comprida e se você tiver só uma horinha até o seu voo, pode não dar certo. Então você vai chegar lá no guichê do tax-free, o cara vai pedir para olhar o que você comprou, então é bom você não despachar os bens que você quer pedir o seu reembolso de imposto, mostrar para ele, vai mostrar a nota fiscal, vai mostrar o formulário do tax-free que o cara da loja emitiu para você, e aí vai chegar o funcionário da alfândega e vai carimbar o seu formulário do tax-free, o que nos vai levar para o terceiro passo. Quando você tiver o seu formulário do tax-free carimbado pelo cara da alfândega, você vai poder retirar o seu dinheiro, finalmente, o seu reembolso. No meu caso, eu fui direto numa casa de câmbio ali do lado do cara da alfândega e lá eles me reembolsavam diretamente. Cobraram uma taxinha de 3 euros para me dar o dinheiro em espécie, mas você pode pedir também o reembolso no cartão de crédito. Você pode pedir como crédito no seu cartão de crédito o reembolso também. Eles dizem que chegam até 5 dias úteis,
Mas eu vi uma galera aí falando que às vezes demora até 2 meses. Então eu preferi pegar em dinheiro mesmo o meu tax-free. O processo todo foi bem simples. Eu cheguei com antecedência no aeroporto, peguei poucas filas, mas a fila atrás de mim aumentou bastante. Então cheguei com antecedência para fazer tudo com tranquilidade. E eu achei que valeu muito a pena comprar equipamento de vídeo na Europa ao invés dos Estados Unidos. Porque nos Estados Unidos, por exemplo, alguma coisa que custaria $1,000 estaria custando mais ou menos 1.200 euros na Europa. É $1,000, eu vou ter que pagar mais 7% de taxa lá nos Estados Unidos, então vai virar $1,070. Na União Europeia, o negócio que custa 1.200 euros, eu vou ter um desconto mais ou menos de 14%, um retorno com tax free, então vai ficar 1.030 euros, 1.040 euros, por aí. Mas vale a pena então, né? Não precisa só ficar querendo comprar eletrônicos nos Estados Unidos. Vale a pena com o tax free você comprar coisas na Europa também. Sai, pô, um pouquinho mais caro, um negocinho de nada. E é isso aí, hoje eu tô usando esse boné porque eu não aguento mais o meu cabelo, ele tá um negócio super mauricinho, eu preciso cortar esse negócio.